Brasil, olá Santa Bárbara do Oeste, sejam todos bem-vindos. Estamos começando mais uma edição aqui do Jornal da TV SB Notícias, nesta segunda-feira, hoje dia 13 de fevereiro de 2023. A partir de agora, o Nilson Araújo levando para você as principais informações, notícias da nossa cidade, da região, do Brasil e do mundo. E você participa através do nosso WhatsApp, através do número que está aparecendo aí na sua tela, é o 997-82-4426. Vai interagindo aqui junto conosco, compartilhem aqui o jornal de hoje, a edição de hoje. Se inscreva no nosso canal, clique no gostei e ative o sininho. Uma ótima, excelente segunda-feira, ótima semana a todos. Então vamos em frente que atrás está cheio de gente, meu povo. Olha, vamos falar aqui da posse do padre Antônio Carlos Delbu, que ocorreu neste final de semana, na verdade foi ontem domingo, lá na cidade de Saltinho. Parabéns ao padre Delbu, que agora vai estar comandando, né, como pároco lá na cidade de Saltinho. Muitos fiéis aqui da cidade de Santa Bárbara do Oeste foram para lá para acompanhar. E nós temos imagens aqui para você, olha aí, as imagens inéditas aqui, encaminhadas para a nossa redação. O padre Antônio Carlos Delbu tomou posse, como disse ontem, domingo, na paróquia Sagrado Coração de Jesus, em Saltinho, com uma celebração de posse canônica, presidida pelo bispo de Piracicaba, Dom Devair Araújo da Fonseca. Tiveram outros também, outras pessoas que estiveram participando dessa Santa Missa de Solenidade, inclusive o presidente aqui da Câmara Municipal de Santa Bárbara do Oeste, Paulo Monaro, também esteve presente, representando aqui o poder legislativo barbarense, além do prefeito de lá e o presidente da Câmara também de Saltinho. Vamos lá, voltando aqui para Santa Bárbara do Oeste, hein? Olha, três pessoas foram detidas no final de semana, no sábado, aqui na cidade. Foi na Rua da Agricultura, próximo ao shopping. Elas estavam com um produto de furto, um veículo. Olha aí, temos imagens então dessa ação da polícia. Foi a polícia militar que atendeu a esta ocorrência. 2h10 da tarde a prisão ocorreu. O caso foi levado para a delegacia do município. Três pessoas da mesma idade, de 23 anos. Tiveram 4 aparelhos de celular apreendidos. Mediante as circunstâncias da quase semelhança do veículo, a polícia abordou este veículo, mas não se tratava do mesmo, que teria praticado uma série de roubos aqui entre Santa Bárbara do Oeste e Americana, mas se tratava de um veículo furtado. Foram encontrados R$ 700 em dinheiro, R$ 262 em moedas. Os indiciados receberam voz de prisão, foram levados para o plantão policial, foi paga uma fiança de R$ 3.000, foram ouvidos e vão responder em liberdade. Olha aí, vamos lá agora, voltando aqui para Santa Bárbara de novo, falando, a gente vai falar de um assunto aqui que é revoltante, né? A saúde pública aqui da nossa cidade. Saindo um pouco aqui da área policial, vamos falar do pronto-socorro Dr. Edson Mano. Veja só o que ocorreu aqui na cidade hoje pela manhã. Nós vamos colocar aqui o depoimento de algumas pessoas e já já a gente volta para comentar. Veja só, só para já pontuar, um munícipe levou ontem a sua filha lá no pronto-socorro, teve de voltar hoje e veja só o relato que eles apontam aqui no nosso Jornal da TV SB Notícias, dando voz à nossa gente, dando voz ao nosso povo. Bom dia, eu estou aqui no Hospital de Santa Bárbara, Dr. Edson Mano, e eu estou sofrendo de intoxicação alimentar. Eu tinha entrado ontem aqui às 4 horas da tarde, e agora eu estou aqui com a minha filha também de 4 anos, Heloísa, que está com o mesmo problema com eu, que eu estou. E eu tentei identificar a minha esposa aqui ligando para ela pelo celular. A enfermeira veio, tomou o celular da minha mão. Totalmente assim, ela totalmente agressiva. Eu não reagi, nem houve reação. Ela catou o celular da minha mão, tá todo mundo aqui de prova.
tem pessoa desmaiada nesse momento, caída no chão, e a gente não consegue fazer nada. Foi pedido a pessoa da guarda, chegou aqui agora. Então, gente, tá um descaso total aqui. Essa gestão do hospital, que trabalha aqui no hospital, nem todos têm essa capacidade de estar trabalhando aqui para agir com as pessoas e tratar dessa maneira. Porque só quem está com dor, só quem está sofrendo sabe como é que é passar por isso. Então eu peço a ajuda de vocês, porque alguém tem que vir aqui nos ajudar. Bom dia. Infelizmente, estamos aqui nessa calamidade que não poderia ter acontecido isso em Santa Bárbara do Oeste pelo prefeito Rafael Pevisan. A gente está pedindo alegação pelos médicos, pelos atendimentos que está tendo aqui nesse pronto-socorro. Ninguém aqui, certo, está vindo sem ter problemas, né? Mas aqueles que são emergenciais, idosos, cadeirantes, que passam mal, desmaiam, eles fazem pouco caso. Eu vim aqui hoje para tentar falar com a assistente social para conseguir dar andamento na minha cirurgia. Porque eu estou esperando a cirurgia desde 2021, que eu estou dando andamento porque eu estou com mioma. E eu não estou conseguindo resolver. Então, antes de vir aqui, eu fui lá no postinho para passar com a minha médica, que ela me fez prescrever uma nova carta para estar passando aqui de novo para ver se eu consigo estar operando, porque está doendo, está meio chato a dor, está incomodando. Então, eu gostaria só que o povo desse uma atenção na saúde, porque a saúde está uma pouca vergonha, está tudo parado. Você vem aí, ninguém resolve nada, você volta para casa, fica essa burocracia. Eu top desde as 5h30 da manhã, já vi dois casos de desmaio hoje. Inclusive, o último foi que causou todo esse tumulto. Então, sei lá, né, cara? Se ficar difícil. Se fosse uma mãe de um granfino, sei lá, de alguém que é magnata, será que isso tudo teria acontecido? Situação da saúde, né? Tá desse jeito. Lamentavelmente, como o povo sofre, né? As pessoas que precisam do Sistema Único de Saúde sofrem. Difícil. E aí? Tinha médico? Tem médico suficiente para esse povo lá? É? As pessoas dado como prioridade ali, idosos, crianças, como que estão sendo tratadas? Eu ouvi lá o primeiro depoimento, alguém, um profissional, uma enfermeira, pegou o celular das mãos do paciente. Que isso, gente? Que isso? Isso não sou eu que estou falando, não. O cidadão falou aqui, né, no vídeo, nas imagens aí, lamentavelmente. Agora, o prefeito está sabendo disso? Né? Se ele não sabe, a secretária tem que cumprir e repassar isso para ele. É a secretária de saúde, uma pasta muito importante. Eu sempre, quando eu abordo, falo desses assuntos, a saúde, eu sempre falo o seguinte, a saúde, ela tem que ser dada como prioridade. Saúde não dá para esperar. Veja aí o constrangimento, o paciente vai lá para passar por um atendimento e a guarda civil municipal é acionada. Você imagine se um vereador vai lá, sabe o que acontece? Se o vereador vai lá, ele tenta intermediar a situação do poder público com o munícipe, capaz ele sair lá respondendo um processo por o que já aconteceu por aí, né? De abuso de autoridade. E que não sei o que tem, que o vereador chegou lá, tal, fazendo terrorismo. Não é assim. Né? A saúde, as pessoas têm que ser ouvidas, viu? Tem que ser ouvidas. Cadê o coordenador de saúde de Santa Bárbara, dos pronto-socorros, para auxiliar essas pessoas? Se está superlotado, é um dia como o dia de hoje, a maioria das segundas-feiras, elas se acumulam mesmo nas demandas, né? No final de semana e tal, e hoje, segunda-feira, as pessoas... Isso, cadê, de repente, um plano B para atender a população? Tem quantos médicos? Tem 5? Opa, vamos pôr mais um, vamos pôr mais 2... O município custeia isso aí, sei lá, é um planejamento.
Mas o que não dá para admitir é isso, né? Pessoas desmaiando lá, esperando por atendimento, pessoa de idade que vê uma situação dessa que aconteceu lá hoje, a pressão dela até sobe, viu? A pessoa vai lá, né? Veja só, o paciente vai lá para buscar atendimento público na saúde, que ela já não está boa. Ela sai pior ainda, né? Nós entramos em contato com a prefeitura e aguardamos aqui um posicionamento por parte da administração pública. Meu povo, obrigado pelo carinho, viu? Obrigado pela sua audiência, você que nos acompanhou nesta segunda-feira. Opa! E amanhã, terça-feira de volta, se Deus assim nos permitir, com mais informações e prestação de serviço para você. Mexeu com você, mexeu comigo. Tchau, obrigado. Boa semana.